Foi tão ruim. Tenho que achar a Ellie. Acabe com ele! Consegui! Muito bem. Foi mordido? Hoje não. Você? Hoje não. Certo. Espalhem-se e verifiquem se não perdemos mais desses desgraçados.
Vamos! Onde é que você tá, seu saco de bosta? Nada. Viu alguma coisa? É, nada aqui também. Procure mais. Espalhem-se! Onde você tá, filha da puta? Onde é que você está? Que merda! Pega ele! Ah, você vai pagar por isso! Eu atirei mesmo no cara, né? É, com certeza.
Eu tô enjoada. Por que você não esperou, como eu disse? Ainda bem que eu não esperei, né? Ainda bem que a minha cabeça não foi estourada por uma pirralha. Sabe de uma coisa? Não. Que tal? Ei, Ellie, eu sei que não foi fácil, mas era ele ou eu. Obrigada por salvar a minha vida. Por que não me diz algo assim, Joel? Temos que continuar. Mostre o caminho. Espera aqui, tá? Claro, Joel. Eu vou ficar aqui. Precisamos sair de novo. Encontrar a ponte. Eu odeio essa droga. Olha só isso. É um cenário. As pessoas tiravam fotos em frente dele. É, eu sei o que é. Bom, tá querendo falar alguma coisa, Ellie? Eu não tava querendo desobedecer você lá. Mas você tava demorando muito e eu pensei... Talvez ele esteja com problemas. Não importa o que você pensou. Você precisa me escutar. Eu escuto. É só... Tanto faz, Joel. Essa porta parece uma saída. Tem algum jeito de subir aqui? Não. Posso conseguir passar com isso. Pode ajudar? Tem certeza que confia em mim com isso? Ellie... Empurra! Empurrando! Mais forte! Pronto, assim? Vamos. Thank you.
Abaixa a cabeça. Beleza. Eu vou pular lá embaixo e limpar o caminho. Mas e eu? Você fica aqui. Isso é estupidez. Teríamos mais chances se você me deixasse ajudar. Eu deixo. Bom, parece que você sabe usar uma arma. Acha que pode usar isso? Ah, eu já usei um rifle antes. Mas pra atirar em ratos. Ratos? Ar comprimido. Bom, o conceito é o mesmo. Levanta ela. Seguinte, se apoia nessa tábua, porque o recuo vai ser bem maior do que com uma arma de ar comprimido. Certo. Agora puxa a trava. Segura bem aí. Puxa. Ótimo. Assim que atirar, tem que recarregar bem rápido. Escuta. Se eu tiver problemas lá embaixo, faça os tiros valerem a pena, tá? Entendi. Tudo bem. E para esclarecer o que aconteceu antes, era mesmo ele ou eu? De nada. Ele deveria ter pensado melhor. Se você vai roubar, é melhor ter certeza que faz assim, tá? Estão todos mortos! Estão todos mortos! Por que está tagarelando? Toda a equipe, os 76 vigias, alguns intrusos matou. Matou todos eles. Alô, chefe? Tá, ele quer que todos fiquem onde estão. Cuide do portão. Você ouviu? Basculhe a área. Não deixe ninguém passar.
Thank you.
Vamos logo! Você vai queimar! Aqui! Aqui!
Ei, devo! Merda! Vamos, apareça! Tá, pode descer. Como eu fui? Que tal algo mais do seu tamanho? É só pra emergência, hein? Tá bem. Agora ela tá travada. Você sabe destravar? Sei. Bom, você tem que respeitá-la. Isso não é... Joel, vou tomar cuidado. Ok. Sua parte, Ellie. Tô fazendo. A corrente tá presa. Espera. Tô fazendo. Pronto. Boa ideia. Me ajuda a abrir isso. Se abaixa, se abaixa. Dias cheios, não é? Tanto faz, cara. Merda, não tem comida. Esse rato velho. Não tem nada. Vamos. Nossa, não está vendo nada. Eu sei, é só
Ah, nossa. Vamos para a ponte. Pelo menos eles mataram esse casal. Espero que haja um exército nesse caminhão. Como é que eles acabaram com toda a equipe lá? Vamos procurar mais. Eu quero acabar com isso antes do anoitecer. Acabei de falar com a equipe do Leste. Eles não viram nada. É, eles estão passando por essa área agora. Quem sabe, talvez... Cuidado! Nada mal, hein?
Quê? Ah, tá. Essa coisa do gibi. Nossa, acho que foi assim que tudo terminou nessa zona. Bom, toda batalha tem um perdedor. E se eles tiverem família? Todo mundo tem família. É melhor não pensar nisso. Como é possível? Aqui, vem, Ellie. Quase lá. Eu fiquei em um lugar assim, lá na zona de quarentena de Boston. Escola preparatória militar. É, boa maneira de dizer orfanato. O que será que aconteceu com essas crianças? Tem mais um. Esses cartazes estão em toda parte. Eu assisti logo antes do surto. Você assistiu? Ele estripa ela no final? Ninguém é estripado. É um filme para adolescentes. Então quem fez você assistir isso? Eu não sei. Vamos manter o foco, tá? Tá bom. Vamos passar pelo beco.